Senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de atualizações de Minecraft Bedrock. E hoje eu tô aqui pra falar de não só uma atualização, mas quatro. Eu tô devendo pra vocês o vídeo de quatro atualizações. Então, ao invés de fazer um vídeo de cada uma, eu pensei em fazer um vídeo só, reunindo todas as mudanças da 1.17.10.22, da 1.17.10.23, da 1.17.2 e da 1.17.20, cara. Ao todo, são três versões betas e uma versão oficial. E eu vou fazer aqui VaptVupt pra mostrar pra vocês todas essas grandes novidades agora. Então, se você joga Minecraft de PE, que é o antigo PE aí, que é de celular, Android, né, iOS, ou se você joga console, se você joga Minecraft em geral e gosta de conteúdo de Minecraft, novidades da 1.17, dicas e tudo mais, se inscreve aqui no canal e vem fazer parte dessa comunidade com a gente, beleza? Agora sim, deixa rolar. Você já teve problema em sincronizar o seu portal do Nether? Eu acho que sim, né? Mas pode ficar tranquilo. Acabou de chegar a nova calculadora de portais do Nether do Jill. Basicamente, ele é o primeiro site brasileiro que vai te ajudar de uma vez por todas a sincronizar os seus portais do Nether. Ele é muito simples de usar, muito fácil, muito rápido e tem aquele toque astuto de raposa, né? Nós criamos uma ferramenta especial para você conseguir ver a chance de seus portais próximos bugarem. Olha só, cara, isso é muito legal. Ó, então corre, hein? Se você não quer mais ter problema, dor de cabeça em sincronizar os seus portais do Nether, acesse agora, link aqui na descrição. E vamos começar pela primeira beta que foi lançada duas semanas atrás, que é a 1.17.10.22, tá? Nessa atualização a gente finalmente recebeu as velas, também conhecido como candles. Inclusive, vamos ver aqui se já... Oh, maravilha, já tá traduzido aqui, então, as velas. Nós temos 17 tipos de velas ao todo, né? E você pode fazer a vela utilizando o favo de mel, aqui, maravilha, e também a linha, tá? É um craft bem fácil, bem rápido e, bom, bem barato também, na minha opinião. E que você consegue fazer exatamente aqui, ó. Primeiro você vai fazer a vela nesse formato, não funciona se for ao contrário. E depois você vai mudar a cor da vela com o corante que você quiser. E aí você vai obter finalmente esse item maravilhoso. Que ele se comporta igual a um pepino do mar, só que é uma vela. Você consegue colocar quatro ao todo aqui em cima. E o mais interessante é que você pode acender ela com a pederneira e apagar com a pá. Sim, você vai utilizar a pá para apagar. Inclusive, na 1.17.10.22, tinha um bug que foi corrigido na 1.17.10.23, que era quando você acendia de alguns determinados ângulos, como esse que a gente tá aqui agora, a vela não acendia, e quando você tentava apagar a vela também, ó, e acho que eles não implementaram isso no Bedrock ainda, só no Java, você crashava o jogo, né? Isso tudo foi corrigido na 1.17.10.23. Uma outra modificação é que agora, quando o espeleotema pontiagudo ou uma bigorna cai em um mob dentro d'água, esse dano vai ser gerado no mob, tá? O que estava acontecendo é a água amortecer a queda e não gerar nenhum mob quando esses dois itens caíam na água. Na 1.17.10.22 também foi corrigido um bug bem chato, que quando você caía de longas alturas dentro de uma teia, às vezes você tomava dano, e isso não faz nenhum sentido, né? Vamos colocando o survival aqui, cair nela, e como vocês viram, esse bug foi corrigido, cara. E isso eu acho que foi muito assertivo da Mojang corrigir. E agora, uma paridade. Sim, nós tivemos uma paridade nessa atualização. Basicamente, você não vai conseguir pegar mais peixes ou axolotls se você tiver com o balde vazio, só com o balde com água, tá? Isso é um pouco bizarro, na minha opinião, porque como você tá usando o balde dentro da água, faz sentido você pegar água junto com o peixe, né? Mas tudo bem, pelo menos isso chegou. E eu acho que, na verdade, era o Java que tinha que ter sido atualizado pra poder dar pra pegar, ó, utilizando o balde vazio. Tá vendo? Eu tô clicando ele aqui, não tá funcionando. Agora, se eu pegar um balde com água, vem cá, belezinha? Maravilha, olha lá, peguei o peixe, balde de salmão.
Os Axolotls, aquele mob fofinho que chegou na 1.17, agora só vai spawnar na escuridão. Lembrando que essa é uma versão beta ainda, que não foi lançada, então isso ainda não chegou na versão oficial que você está acostumado a jogar. Inclusive, versão oficial que foi lançada recentemente e logo logo nós vamos falar sobre as mudanças que chegaram nela. Os Iron Golems e os Invocadores agora não vão ficar mais nervosos com você no Pacífico. Afinal, é Pacífico, né? Eles não deveriam ficar nervosos mesmo no modo jogo que é Pacífico, não faz sentido, né? E nós temos mais uma novidade no mob mais inútil do Minecraft. Também conhecido como Lula Brilhante. É brincadeira, viu, pessoal? Mas basicamente é o seguinte, ó. Quando a Lula Brilhante ela toma um dano, ela vai ficar escura por um tempo. Presta atenção lá, ó. Ela vai ficar escura e depois vai voltar a ficar clara novamente, igual é no Java, tá? Isso é como se fosse um efeito de proteção para ela se esconder mais na água. Mas não funciona tão bem, na minha opinião, não, cara. Até porque essas partículas que ela solta na água aqui chamam bastante atenção, né? Uma outra modificação também no mob da 1.17 foi em relação às cabras. Agora, quando a cabra for atacar um mob, esse mob não vai mais desviar, ou seja, não vai mais andar, cara. Isso é meio bizarro. Imagina você tá andando na rua. Aí você vê uma moto vindo na sua direção. Aí você tem que ficar parado, você não pode mexer. Cara, não faz sentido nenhum. O mob deveria poder desviar assim das cabeçadas das cabras. Mas a Mojang colocou isso aí no jogo. E essas foram todas as novidades da 1.17.10.22. E agora, bora falar da 1.17.10.23, que foi extremamente curtinha e trata apenas de algumas correções de bugs. E essa eu tenho certeza que vocês vão gostar. Sabe quando você gerou seu mundo novo para jogar na 1.17 e tava gerando muito desito e muito diorito, até demais, que não fazia sentido? Pois é, isso era um bug. Inclusive, da mesma forma que a falta de diamantes também é um bug que foi consertado, não nessa atualização, mas na próxima que eu vou falar a seguir, beleza? Na 1.17.10.23, ela corrigiu esse bug e não vai gerar mais andesito e diorito excessivamente. E além do bug, né, de você crachar o mundo quando você acendia uma vela que estava acontecendo na versão anterior, que já foi corrigido na 1.10.23, a Mojang alterou a quantidade de plantas que spawna, né, que cresce quando você usa uma farinha de osso. Tava crescendo só uma planta, e isso estava muito ruim, e agora ela finalmente corrigiu isso. Tá crescendo várias plantas, e assim é bem melhor. Inclusive, eu adorei esse barulhinho novo aqui que chegou nessa atualização. Na verdade, não foi nessa, né? Foi na 1.17. E a última correção é no portal do Nether. Sim. Finalmente a Mojang corrigiu aquele problema de sincronizar portais. Inclusive, se você não sabe fazer isso muito bem, tem uma calculadora que te ajuda a fazer isso e está disponível lá no site aqui na descrição. Mas, basicamente, comenta aqui embaixo, porque eu não acredito muito quando a Mojang fala que consertou, tem que ver por conta própria. Comenta aqui se a partir da 1.17.10.23, para quem joga nas betas, se realmente corrigiu a sincronização dos portais do Nether. E assim como o novo dia, a gente vai falar de uma nova atualização, e essa é a única oficial, que é a 1.17.2, que já saiu para todo mundo. Basicamente, nessa atualização, a Mojang lançou as pressas para corrigir o bug dos diamantes, do andesito e do diorito, que é um bug bem chato que estava incomodando muito a comunidade. Finalmente isso foi resolvido, então na última versão oficial, os diamantes vão voltar a spawnar bastante e o andesito e o diorito vão diminuir a quantidade de spawn pelo mundo. Ó, para quem estava ficando chateado com os diamantes, bom, boas notícias. E agora vamos para a última beta de hoje, que é a 1.17.20.20. Inclusive, a gente já saiu da 1.17.10, porque a Mojang lançou a 1.17.2. Ou seja, dessa forma a gente vai ir para a próxima versão das betas. E nessa versão nós tivemos várias correções de bugs bem interessantes, saca só. Agora nós recebemos um novo comando, e não é aquele de localizar biomas e tudo mais que a gente sempre queria. É, na verdade, uma nova regra, que é a regra de Respawn Blocks Explode. Basicamente, com essa regra, você pode definir se você quer que a cama exploda no Nether, ou aquela âncora de renascimento exploda no mundo normal ou no End. Então, se você colocar falso, isso não vai acontecer, esses itens não vão explodir. E se você deixar true, que é o padrão,
Bom, eles vão explodir, né? Que é o comum, eu acho que deveria explodir sim. Esse bug eu senti na pele, foi corrigido. E pra quem criava o mundo numa seed, né? Mais antiga, numa seed que já existia no modo experimental da 1.17, tava aparecendo em um ponto de spawn completamente diferente, completamente bizarro. No meu vídeo mesmo, que eu fiz aqui mostrando a diferença do meu mundo na 1.6 para 1.17, eu experimentei isso e de acordo com a Mojang esse bug foi resolvido. Você vai nascer no mesmo local, nas mesmas coordenadas de spawn. E a próxima atualização, na minha opinião, não foi muito boa e foi aqui no Nether. É que agora a taxa de spawn de mobs no Nether, ela diminuiu. De 15 a 20 mobs perto de você, antes era de 30 a 40, ou seja, era mais difícil você jogar no Nether, no Minecraft Bedrock do que vai ser nessa versão. Na minha opinião, isso é um erro. Eu gostava da quantidade de mobs que spawnam, ainda na verdade acho pouco, ainda acho que deveria spawnar mais mobs, mas a Mojang tomou essa decisão que na minha opinião é muito errônea, cara. Vai spawnar menos mobs ainda no Minecraft Bedrock? Ela só pode estar de brincadeira com a nossa cara, né galera? E voltando aqui pro mundo real, uma outra modificação é na alavanca, que agora quando você usa ela tem um som novo, ó, vamos escutar. Esse som é o mesmo do Java, na verdade isso é uma paridade. E agora vamos para correções de bug em geral. Sabe a Shulker Box? Pois é, quando você ia mudar a cor de uma Shulker Box, às vezes você podia perder a Shulker Box, acontecia um bug que ela sumia. Esse bug foi corrigido. Assim como no Java, a espada vai quebrar instantaneamente o bambu. Vamos colocar aqui no modo survival pra gente ver se é verdade? É verdade, maravilhosamente. E cara, isso eu acho que foi bom, faz sentido. Alguns biomas são conhecidos por mudar a cor das folhas e até da grama, como o deserto, né? Mas nessa atualização aqui, tanto as folhas de bétula quanto as de pinheiro não vão mais mudar de acordo com o bioma, elas vão ter sempre as mesmas cores. No vídeo dos bugs que eu lancei do Minecraft 1.17, eu falava sobre isso e é o seguinte, né? Basicamente, se um caldeirão aqui tivesse com um balde de neve em pó dentro e você colocasse outro, spawnava em cima um outro balde de neve que iria tirar, excluir qualquer bloco que tivesse em cima, inclusive rochas matrizes. Esse bug foi corrigido, agora ó, nada acontece mais, tá? Você só vai colocando ali o bloco dentro do caldeirão e nada mais acontece, não substitui o bloco que tá em cima. Então quem usou, usou, quem não usou, na verdade tá na beta, né? Então vai, corre, usa, porque logo logo essa atualização deve sair. Nós tivemos mais atualizações com caldeirões. Agora o som quando você coloca o balde de água no caldeirão voltou a funcionar. Beleza. E outra coisa também é que quando você coloca o balde de lava no caldeirão, se você apertar de novo, você vai conseguir colocar novamente mais balde de lava aqui dentro, tá? Então você tem que ficar bem esperto com isso. A próxima novidade é bem interessante, inclusive a Mojang tinha retirado, ela adicionou, depois retirou e agora voltou, que é o seguinte: as abelhas podem utilizar as bagas brilhantes para polinizar, cara. Isso é bem legal, já que as bagas brilhantes é como se fosse uma variação das bagas doces, também conhecido como frutas vermelhas, né? Frutinhas vermelhas aqui do Minecraft, que spawnam em biomas de gelo. E depois de anos, talvez, tivemos uma mudança na mesa de encantamentos, e não foi uma mudança nada demais, é que agora ela emite 7 de luz. A próxima atualização é bem legal, inclusive eu queria fazer um outro teste com vocês. Agora o ejetor consegue pegar o balde de neve. Deixa eu colocar um balde aqui dentro, vamos ver. Beleza, maravilha, tá funcionando 100%. E o que eu queria ver também, cara, é o seguinte, ó. É o caldeirão com o balde de lava aqui. Ah, não funciona ainda, cara. Isso aqui tinha que funcionar, Mojang. Por favor, arruma isso. Nos bugs bizarros, eu até falei disso, né, naqueles vídeos lá dos bugs da 1.17. Você não estava conseguindo colocar a placa e escrever em cima do bloco de terra com raiz. E agora tá funcionando 100%, ó. Dá pra escrever aqui. Antes a placa ela ficava em branco, assim, cara. Era bizarro. E olha só, agora as cabras bebês não vão ter mais chifres, cara. Essa foi uma novidade dessa atualização. Eu achei curioso elas não terem chifre. Mas faz sentido, né? Aliás, elas são bebê. Como é que elas vão ter chifres? E aí, adultos? Me respondam. Ah, e a próxima novidade é no Nether, que agora você vai conseguir encontrar
picaretas com encantamentos nas Bastions. Isso é legal, né? Mais precisamente em um tipo de Bastion que é o Estábulo de Hoggin, que vocês já viram aqui no canal algumas vezes. Inclusive, vai ver o vídeo sobre as Bastions que tá bem legal. Além disso, nós tivemos várias correções de sons no jogo, que eu acho bem legal. Lembrando que tudo que eu falo aqui no vídeo, eu tô deixando o link aqui na descrição do log todo completo e eu resumo, tá? Trazendo apenas as melhores novidades, as mais importantes. E lá no log, tudo em inglês, tá descrito tudo, titim por titim, o que mudou no jogo. E pelo que eu vi também, galera, várias mudanças, várias configurações de áudio agora, olha só, tem uma separação aqui, agora podem ser editadas aqui com as novas configurações de áudio, né? Por exemplo, os sons de quando você anda em cima da ametista pode ser afetado quando você muda aqui os sons dos jogadores, tá? Por exemplo, outro que também é a mesma lógica é o Deep Slate, é o bloco de Moss, né? Que é aquele bloco de musgo. Então tem vários sons que poderão aqui serem retirados utilizando as configurações de áudio. Inclusive, eu adorei, cara. Esse aqui é muito útil. E por último, mas não menos importante, agora as plataformas grandes também têm uma mudancinha, que é o seguinte, quando elas vão para baixo, tem uma atualização no som, ó. E para cima também, como vocês viram, mais uma alteração de paridade. Então é isso, pessoal, essas foram as 4 atualizações. Gostaria de pedir desculpas para vocês por ter sumido, mas eu tô mudando, o canal tá mudando, eu tô parando de usar boina, o cenário tá mudando todo. Nós estamos fazendo muita coisa muito legal para trazer para vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo e também se inscreve aqui no canal e lembrem, para você ter um Jonathan Mil é só com o vídeo do Jill todo dia às 9 e às 18. Tá? Então, ó, eu tô esperando você aqui no canal, se inscreve aqui, porque eu quero participar da sua vida no mínimo 2 vezes por dia, tá? Eu quero ser seu amigo, eu quero estar lá quando você estiver feliz, triste, eu quero estar trazendo vídeo de Minecraft, curiosidades, novidades e muita coisa legal pra você. Então vem, vem fazer parte da nossa comunidade. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um beijo e tchau!